Galera, eu sou o Ademar GL, gravando mais um vídeo aqui no canal. A Dona Zé vai fazer um bolo de farinha de trigo, né, mãe? Uhum. Um bolo de farinha de trigo. Aí eu vou mostrar como é que ela tá fazendo. Ali, arrumando os preparativos ali. Então, eu sou o Ademar GL, gravando mais um vídeo no canal. Vocês entram lá no canal, se inscrevam. Visualiza, deixa o like e compartilha lá. Aí já tá batendo aqui o ovo. E daqui a pouco eu trago mais pra vocês quando ela ajeitar os trem tudo certinho ali. Minha mãe tá ralando uma canela ali que não tinha em pó. Não é porque não tinha, mas é porque eu quero essa aqui, sabe? Sei, ainda não tá certo. Ela queria essa, gente. Minha canela é cheirosa, né? Uhum. Só já pôs açúcar aí também? Pus um pouco. Hã? Pus um pouco pra bater. Tá bom. Eita, margarina aí, galera. Esse bolo tá, vai ficar gostoso, mano. Olha só. Para mim quebrou agora. Colocar na farinha de trigo agora. Aí, coando. Galera, aqui minha mãe não mexe muito com seguir receita e... Né, mãe? Aqui não tem negócio de receita, não. Ah, qual a receita? Aí, ó, Dona Zete. Galera, o leitinho. Olha o leite. Dá uma forma bem grande que a hora que eu for. Já vou colocar assim. Pois a folha.
Ah, já vai só essa vez aí e vai untar a forma. Uhum. Beleza. Né, mãe? Isso é pra dar um cheiro, né? Oxe, já pois foi muito? Não foi muito. Pois é, não. Pois. Mais uma suquinha. É só. E aí, galera, como ficou o bolo, ó. Vocês entram no canal, visualiza, deixa o like e compartilha, viu? Pra eu poder estar trazendo mais vídeo pra vocês, ó. Aí esse aqui é o bolo pronto já, assadinho. Aí vocês entram no canal, visualiza, deixa o like e compartilha.